Beleza, gravando. Ó, a mulher correndo aqui, ó. Tá com a faca na mão. Mete o grampo, né? Que eu tô marcando. Pode meter o grampo. Vai jogar a faca no chão? Jogou. Beleza. Fala aí, meus queridos. Como é que vocês estão? Tranquilidade? Mano, é que eu ia cumprimentar vocês. Eu já vi a mulher correndo aqui com a faca na mão, ó. Tamo jogando Red or Not. Hoje tá eu, Léo. Manda um salve pra galera aí, Léo. Salve, galera. Seguinte, ó. Barraco. Cheio de usuário de droga. Vamos tentar invadir o barraco aqui e sair vivo, ô Léo. Tem gente pra caramba nesse lugar. Tá. Vê se tem como você botar um calço ali, Léo. Ou se essa porta abre. Tô marcando. Só ver se ela abre. Ela abre, mas não dá pra pôr o calço, não. Dá não? Então tá. Você consegue ver que tem alguém aí no corredor? Também não dá, não. Tá bloqueado. Ah, dá pra calçar sim. Dá? Então tá. Fechou? Tá fechado. Beleza, vem comigo. Deixa eu ver se essa porta aqui tem alguma coisa. Dá pra olhar por baixo, vamos ver. Nu. Seguinte, estamos de frente pro laboratório de droga. Aqui é a entrada principal. Tem um cara, mano, na minha frente. Não tem armadilha na porta. Tem um cara com uma roupa muito estranha, com luva e tal. Acho que ele tá fabricando droga. Ele tá com um saco, acho que de lixo na cabeça. Vamos ver se tem outra entrada. Põe o calço nessa porta aí, Léo. Vamos travar ela. Aí, ó. Liguei a letra T agora. Aquela imagem que vocês estão vendo do lado direito é a imagem do capacete do Léo. Tem uma câmera acoplada no capacete dele lá, ó. E eu vou ver tudo, tá vendo? Ó? Vambora. Vem comigo, Léo. Vambora. Vamos tentar entrar aqui pela lateral aqui, ó. Mulher tá algemada, não tem como ela fazer nada. Isso aqui é usuário de droga. Só que tava vigiando a biqueira, vocês viram, né? Tá, vamos lá. Eu quero ver se tem uma outra entrada aqui. Ah, a entrada é por cima. Seguinte. Tá vendo lá que tem uma entrada por cima agora, ó? É lá naquele quartinho daquela menina, sabe? Ah. Tá. Ela veio desse portão aqui, não foi? Tá acho aberto. Que foi daqui. Tá, vamos olhar. Tô vendo se tem alguém. Com cuidado. Tá. Esquerda tá limpo, não tô vendo ninguém na direita, ninguém na escada. Tá, aqui tá limpo. Vamos fazer o seguinte. Vamos entrar e fecha o portão, trava esse portão, passa a ver se você consegue. Se tem como você botar a trava nele, pra ninguém entrar. Tô marcando as costas. Conseguiu pôr? Consegui. Show. Agora a gente vai ter que entrar pela entrada principal mesmo, cara. Porque se a gente for ter que entrar aqui, ó, vai dar muito trampo. Vamos entrar pela entrada principal. Aqui tá tranquilo. Vamos lá. Você tem flash? Tem. Tá. Deixa eu olhar de novo na porta. Você colocou um calço aqui, né? É. Deixa eu dar uma olhada. Tá. Tem um cara de oitão. Faz o seguinte, tem um cara de oitão na nossa frente. Tira o pino primeiro, a trava. É agora, rapaziada. Já deixa o like, hein, mano. Comenta o que vocês estão achando. Vambora, vai dar bom. Deixa eu olhar de novo, tá? Deixa eu ver onde que ele tá. É outro cara diferente já. Vixe, cara, aqui vai dar ruim, viu, Léo? Ó, o cara tá lá em cima, no andar de cima, ele tá descendo. O cara que tava com o oitão já foi pro outro lugar. Ó, o cara que tava com a sacola voltou, beleza. Parou aqui. Eu acho que tem uma porta ali que tá fechada. Cadê o cara do oitão? Vamos olhar. Ele tá vazando. Vê se o cara do 38 vai voltar. Não dá pra ver nada aqui, mano. Tinha um cara com 38, hein? Era bom se ele tivesse aqui pra gente poder já entrar e grampear o cara. Tô vendo, o cara tá lá em cima, tá? Não vazou pra lá. Vamos fazer o seguinte. Vamos entrar. Você abre e eu jogo o flash, pode ser? Pode ser. Então vambora. Vai lá. Prepara o flash aí. Tá na mão já. Um, dois, três.
cara. Cuidado que tem um cara de 3-8. Não sei onde que ele tá. Não avança muito, calma. Acho que ele vai estar ali, ó. Vou jogar um. Calma. Fica marcando a escada, que eu acho que vai descer um cara. Marca a escada. Eu tô marcando um quarto aqui da direita. Eu vou jogar um flash aqui na direita. Fica atento. Eu acho que ele tá ali dentro, ó. Beleza. Ele tava lá dentro. Vem, marca a esquerda que eu vou entrar, Léo. Vem comigo, vem comigo. Marca aí a escada, fica marcando, não. Marca a escada. É isso, marca aí, que eu vou ver se tem alguém aqui dentro. Beleza, fica marcando. Marca a escada que eu vou olhar aqui, tem uma porta que eu vou ver se tem alguma coisa aqui. Não tem armadilha. Laboratório de metanfetamina. Não tem armadilha do lado. Parece que nesse quartinho não tem ninguém, não tenho certeza. Vamos fazer o seguinte, vou colocar Cam light uma out. luzinha aqui pra iluminar. Você viu alguém Don't aí? make me shoot. This is the Vi. police. Hands up. É, o cara tá Aí. armado, ele tá armado. Vai, Get tô down com and você, show pode me subir, your vai. hands. Tô com você. Nossa, Léo, te salvei aí, mano. Não, não, né? Não. Peguei a mulher, tô recarregando. Caramba, mano. Tem uma mulher ali, ó, que tava, tá armada também. Cautela, vai devagarzinho. Pegou os dois? Peguei. Tá, joga um sinalizador letra C aí pra deixar uma luzinha verde. Boa, garoto. Tá, só vou confirmar aqui embaixo se tá tudo ok. Marca aí. Tô descendo, marca a escada, hein? A gente veio por aqui. Vou fechar a porta. Por onde a gente veio, tô fechando. Vou ver o que que tem nessa porta aqui. Não dá pra ver, cara. Beleza, vou ver essa outra porta aqui. Também não dá pra ver. Tá bloqueada as duas, tranquilo. Você tá marcando a escada? Deixa eu ver se eu consigo ver essa porta. Essa aqui dá pra ver. Vixe, laboratório de metanfetamina gigante aqui, cara. Nossa, tem muita droga lá dentro, cara. Alô, tá comigo? Opa, tô. Vem comigo, vem comigo. Vamos acabar lá em cima, depois a gente desce. Fazer o seguinte: esse cara tá eliminado, a mulher também, né? Também. Ali não tem nada, beleza. Vamos ver aqui na esquerda. Nossa, Léo, muito grande aqui, man. Marca aqui esse corredor onde eu tô mirando. Fica marcando aí. Marca esse corredor, não tira o olho daí. Calma. Fica de olho aí, marca aí. Hands up! Levanta a mão, calma. Levanta a mão. Tá com um negócio na mão, solta. Drop your weapon! Solta a arma, isso. Tá, fica aí, marca aí. Tá vindo o cara. Calma. Vem cá, Léo, dá uma moral aqui comigo, vem comigo. Tô marcando a porta, calma, vem comigo. Tem um cara na sua esquerda, armado, na sua esquerda. Tá? Ele tá armado, ele tá de pistola, eu atingi ele já, eu só não sei se ele morreu. E tem um cara que eu rendi que tá ajoelhado do lado direito. Eu vou entrar e você já vai pra esquerda, beleza? Eu vou pro direito e você vai pra esquerda, fechou? Fechou. Bora. Vem, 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 vem. Acho que ele tá caído. Tá ferido? Não. Nossa, mano, ele não acertou. Vagabundo. Tá com uma 12. Esse cara aí? Você é, rendeu tá com ele? Uma 12. Aham, ficando encerrado. Tá. Pegando aqui as provas. Você tava com duas pistolas, cara. Já peguei aqui. Você tá... Tem mais alguém aí dentro do quarto? Tem mais ninguém. Tá morto, cara? Tá. Beleza, coletou as provas, né? É, tem. Tem mais alguma coisa pra pegar nesse quarto? Peguei mais uma aqui. Beleza. Já passamos no rádio, mas dois CPF cancelados aqui. Vamos lá. Deixa eu ver o que tem aqui dentro. Desse quarto. Não tem armadilha. Cara, tem um cara. Eu acho que eu consigo pegar ele aqui, ó. Tá virando a porta. Acho que eu escutei ele gorfando. Vou abrir a porta, vem comigo. Tá caído? Tá. Boa. Aí, rapaziada, o cara tava mirado na porta. Se a gente abre, ele dá na nossa cara. Não tinha o que eu fazer. Beleza, vou olhar essa outra porta. É um banheiro. Não consigo ver, cara, se tem armadilha nessa porta.
Mas parece que não tem ninguém no banheiro. É. Aberto. Esquerda tá nil. Direita tá limpo. Beleza, tem ninguém aqui dentro. Show. Vamos lá. Então aqui em cima tá praticamente neutralizado. Esse cara aqui a gente já avisou, né? Ali já, a gente já olhou. Show de bola. Vou tomar cuidado que pode ter alguém aqui. Aqui em cima tá ok. Ali a gente não olhou ainda não, né? Aquele corredor, né? Não, ainda não. Tá. Onde que eu vejo mesmo a quantidade de munição que eu tenho? Segura o R. Seguro o R. Beleza. Tá. Vamos lá, vamos avançar. Vem comigo. Vou marcar. Aqui tá ok, tem uma porta fechada. Essa porta aqui não sei o que que tem aqui. Vou fechar ela. Vou Fechei. calçar ela. Beleza. Eu vou olhar o que que tem aqui embaixo. Nem precisa pôr o calço, man. Nem precisa pôr o calço. Vamos olhar ela aí agora já. Ó, seguinte. Aqui, ó, nesse quarto. Esse quarto tem uma mulher armada do lado esquerdo, cara. Faz o seguinte, marca essa porta aqui. Deixa eu jogar uma luzinha. Light stick Marca away. a porta que ela pode sair. Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui nesse outro quarto. Muito top essa gameplay, rapaziada. Mano, tem um cara com uma faca gigante na mão aqui dentro. Nós vamos ter que fazer o seguinte, nós vamos ter que ir por partes. Faz assim, Léo. Tá, esse aqui o cara tá com uma faca, ela tá armada, né? Põe o calço nessa porta aí. Põe o calço aí. Beleza. Agora, eu vou fazer o seguinte, o cara tá de faca. Eu vou abrir a porta e você joga o flash lá dentro, pode ser? Pode ser. Beleza. Fica atento, hein? No 1, vai. 3, 2, 1. Ah. They're coming. Get ready. Bora, entrando, entrando. Vai, pode entrar, pode entrar. Eu te prendi, foi mal. O cara tá de faca. Boa, garoto. Isso. Talk to entry team. É isso. O cara não quis se Copy that, entregar. O entry Léo teve team. que dar um tiro nele Notifying morgue. de advertência. É, tive que. Não adiantou, mano. O cara veio pra cima, tomou. Vamos colocar o sinalizador aqui, uma luz, ó. Light stick out. Muito top laboratório de droga, rapaziada. Se liga nisso, mano. Que quartinho escuro, mano. Vou fechar aqui, ó. Beleza. Põe um calço aí, Léo. Fecha essa porta aí. Essa aí. Essa aí vai dar lá na outra casa, né? Vamos deixar isso pra um outro vídeo. Abrindo. Chave mixa. Beleza, no 1, hein? 3, 2, 1. Nossa, quase, cara. Ela veio correndo igual uma louca, mano. Boa, garoto. Tá de boa ou tá ferido? Tô de boa. Show, show. Tá Ele vendo aí, raspão. rapaziada? Como é que é? Calma que eu vou jogar uma Low luzinha. light deployed. Pode ter mais gente aqui, calma aí. Vai lá, tô olhando, mas lá, tô marcando. Olha a esquerda. Tem Tá, nada. viu? Boa, garoto. Deixa eu ver se tem droga aqui. Tem nada aí dentro? Tem nada. Top. Muito top esse lugarzinho, galera. Que lugar louco.